Salve, bobos! Bom dia, Odinzada aqui. Bom, nesse vídeo vamos falar sobre Chiganari, Olei e Traveler Dendro, tá? Vou dar uma passada rápida sobre artefatos que pode usar neles, armas que pode usar neles, mecânicas e as reações Dendro também, qual seria melhor utilizar ali com cada personagem ou em cada situação, tá? Como é um vídeo com mais personagens, talvez eu dê uma passada mais rápida em cada tópico, tá? Bom, estou aqui no treinamento, né? No teste aqui do Chiganari. Já tem uma coisa aqui que me agrada, né? O Chiganari, por exemplo, ele tá usando trupe. É claro, tá muito fraco, né? 1200 de ataque aqui no teste e tal. Não está muito legal. Mas assim, tá usando trupe? Mas por que que ele está usando trupe? Porque a Colei aqui está usando o set que tira resistência Dendro, né? O set de Dendro, o Memórias da Floresta. Então, se você for jogar de Chiganari sem outro Dendro, eu já te recomendo usar Memórias da Floresta aqui no Chiganari, tá? Tirar resistência Dendro aqui é bastante importante, principalmente para as reações de Dendro que vão ocasionar mais dano e coisas do tipo. Tirar 30% de resistência Dendro é bastante valioso. Mas se você está rodando Chiganari com outro Dendro, seja Colei, ou seja o Traveler Dendro, ou seja o Dendros futuros que possam vir, você pode usar, e você deve usar, esse Memórias da Floresta no seu Traveler, ou no seu, ou na sua Colei, etc. Porque eles têm uma base de dano menor e vale mais a pena você deixar eles tirando resistência do que o Chiganari, né? Aí você pode focar um trupe itinerante no Chiganari, ou o set novo que veio junto com o set do Memórias ali. E no caso, o nome dele... E no caso é os Sonhos Dourados, né? Você pode usar isso aqui, ou você pode usar a trupezinha, tá? Então, normalmente esses são os melhores sets pro Chiganari, né? Se usar o trupe ou se usar os Sonhos Dourados. Mas se não tiver nenhum Dendro no time, aconselho você usar Memórias da Floresta. Deveria, tá? É a melhor opção, provavelmente. Pra Colei e pro Traveler, Memórias da Floresta eu já acho que é a melhor opção na maioria das situações, ou 99,9% das situações. Se Colei e Traveler estiverem no mesmo time, um pode usar Memórias da Floresta e o outro pode usar outro set, né? Um set mais voltado pra dano, um conjunto mais voltado pra dano, ou um instrutor, ou coisas desse tipo. Mas normalmente, a Colei e o Traveler vão usar Memórias da Floresta, a não ser que eles estejam juntos no mesmo time, que é meio raro de acontecer, tá? Com relação a armas... Pro Chiganari, minhas recomendações, assim, o Xiling pode ser uma boa opção, né? É um T3, 3 estrelas ali. Mas sobre 4 estrelas free to play, é o protótipo, com certeza é a melhor opção, mas só que ele não funciona em 100% dos casos, né? Pois você tem que acertar o headshot, coisas do tipo, aí você ganha um ataque, tem que acertar o ponto fraco do bicho, né? Não funciona em todos os casos, mas com certeza no caso que ele funciona é um excelente arco. Pena que ele dá ataque porcentagem de substats, né? É mais valioso um arco que te dá taxa ou te dá dano crítico ali, principalmente quando você vai usar junto com a reação de elétrico, né? No seu Dendro. Outro arco também que veio aí com Dendro, que aumenta a proficiência ali, dá pra usar também no ferreiro, né? Free to play. Se chama Vassalo do Rei, né? O nome em português do arco. Também dá pra utilizar Free to Play, né? Tô dando as opções Free to Plays aqui pra vocês. Umas opções mais Pay to Win, né? Que dá crit rate, por exemplo. Tem uns o arco do passe, uma que dá crit damage, o Black Cliff do Ferreiro. Podem ser opções também, né? Claro que são boas opções. Muita gente pode cogitar o último acorde, mas o último acorde não influencia no ataque carregado dele. O ataque carregado dele é uma parte importante do kit dele, né? Vai dar Elemental Mastery ali, né? Vai dar proficiência nos no substats, mas não influencia no ataque carregado no geral, assim, sua passiva, né? Coisas do tipo, né? Talvez não vale tanto a pena. Sobre T5 é um pouco mais difícil de decidir, na verdade é um pouco mais fácil de decidir. Tem vários arcos que te dão crit rate, que te dão chance crítica ou dano crítico, né? Temos o Aqua Simulacra, temos o próprio arco dele aqui que com certeza é a melhor opção. Temos o Polar, né? O arco de Polar. O Amos ele não dá crit rate nem crit damage, mas ele influencia no ataque carregado, na sua passiva, então é um bom arco pra ele também. Então temos várias opções ali que dá pra usar com relação a T5s. Com relação a T4 e T3, né, é um pouco mais difícil ali de decidir. T3 por causa da sua base baixa e coisa do tipo, apesar do Xiling ser um ótimo arco. É uma base baixa, é um arco T3, 3 estrelas ali, meio complicado. Mas assim, dá pra usar, dá pra se virar, tá? Pra Colei e pro Traveler, normalmente você vai querer focar algo que tenha substatus de proficiência ou de recarga de energia, né? Principalmente recarga de energia, porque você vai querer que eles lutem o tempo todo, principalmente o Traveler ali, tá? Pra Colei, eu indico você usar o próprio último acorde. O último acorde é legal, aumenta o dano do E dela, do Q dela, né? O que você vai usar e tirar de campo.
Mas pode ser cogitado se você não está usando o tempo todo o Favonius, né? O próprio Favonius pode ser bem cogitado ali. Pode ser cogitado um sacrifício pra você usar duas vezes o E, mas o E dela deixa você meio travadinho, talvez você vai perder um tempo ali pra usar os dois E. Mas sim, pode ser cogitado. A melhor opção possivelmente é o Elegia, né? Mas o Elegia você tem que ter um arco T5, coisas do tipo. Não indico muito você usar um arco de crit rate ou crit damage nela. Não acho que o dano individual dela vá valer a pena você focar nisso. Mas sim, é uma possibilidade também. Com certeza o Elegia é a melhor opção. Talvez eu focaria no último acorde como segunda, ou Favonius assim em terceiro. Tá? Acho que vale mais a pena. Pro Traveler eu focaria um pouco mais em recarga de energia, né? Talvez um sacrifício, Favonius com certeza é uma excelente arma, talvez uma das melhores opções, e pra fazer ele ultar o tempo todo talvez seja necessário, talvez sejam as melhores opções pra ele, assim, de T4, free to play, que você consegue acesso tranquilo, né? Eu não focaria em seu dano individual, não acho que vale a pena, não acho que seja um dano muito grande. Apesar que ele tem aquela reação com o Pyro que pode dar um dano em área explosivo. E você pode acabar limpando uma wave de mobs se você tiver focado ele um pouco em dano. E talentos. O Tiganari é importante você upar o ataque normal e a ult dele. O E dele não é tão importante assim, mas tudo bem, né? Tente upar pelo menos ali pro 8 ou coisas do tipo. Mas não é necessário upar, já que o importante do E dele é auxiliar a dar mais seus ataques carregados, né? Quando você usa o E, você pode dar até 3 ataques carregados ali com Tiganari bem, bem legais. Então talvez eu uparia, sei lá, 9, 8, 9, alguma coisa assim, né? Ou 10, 8, 10, 8, 9, coisas desse tipo aqui no Tiganari na sua sequência de up. Na Colei, não precisa upar o ataque normal, up só o E e o ult dela. Mesma coisa no Traveler, não precisa upar o ataque normal, up só o E e o ult dele. Né? Pode pôr 8-8, 9-9, mesma coisa com o Traveler, 9-9. Ult é mais importante, um pouco mais importante assim, mas bem tranquilinho, tá? Bom, vou demonstrar algumas mecânicas aqui de rotação do Tiganari, né? O Tiganari ele é a vibe mais DPS, tá? O Colei e o Traveler ele é da vibe mais suporte, eles vão entrar, dar EQ e sair. O Tiganari ele vai dar o seu E, ele dá o seu Q também, mas ele também dá uns ataques carregados. Ele é um personagem que fica mais em campo, né? Ele é um personagem que vai mais ativamente precisar de uma reação ali pra ele. Então, normalmente, você vai querer usar um elétrico junto dele, tá? Dá pra você usar com Hydro também, não tem problema. Mas, normalmente, você vai querer buscar um elétrico junto do time do Tiganari, tá? Vou demonstrar aqui como é que funciona a rotação dele, né? Depois eu vou demonstrar outros times e tals, né? Com o Colei e com o Traveler, o que pode ser interessante. Mas vamos demonstrar aqui a rotação do Tiganari. O que acontece com o Tiganari? Quando você usa o E dele, suas próximas três flechas, elas carregam rapidamente. Rapidaço, rapidaço, rapidaço. Só que esse E dele dura 12 segundos pra você dar essas flechadas rapidaças. E o tempo de recarga é 12 segundos. Então, basicamente, quando tá recarregando, você pode dar essas três flechadas rapidaças. Então, você não precisa usar instantaneamente. Você não precisa dar o E e dar as três flechadas. Você dá o E, você faz a sua rotação, né? Suponhamos que você, em vez de uma Lisa, teria uma Yaemiko. Você dá o E do Tiganari, troca pra Yaemiko, põe as raposinhas, né? Faz a outra rotação do outro boneco, volta pro Tiganari e aí você dá as três flechadas, tá? Por exemplo, né? Vamos lá. Eu dou o E aqui do Tiganari, ó. Pô, eu não preciso fazer nada com o Tiganari, né? Eu posso vir aqui, né? Ativar as reações e tals. Depois eu volto no Tiganari. Aí eu dou as flechadas, ó. Uma, duas, três. Dou o E de novo. Faço minha rotação. Tranquilinho, né? Você não precisa fazer na hora, né? Você não precisa dar as flechadas do Tiganari na hora. Aí você volta no Tiganari, dá uma, duas, três. Né? Joga o E de novo. Faz a rotação. Você não precisa ter aquela pressa, você ganha uns tempos aqui, sabe? Falta no Tiganari, uma, né? Duas, três. Faz a rotação. Pode dar o seu ult. Botar aqui, fazer a rotação. Depois você volta, dá uma, duas, três. Fica muito melhor, né? Fica uma rotação bem mais suave, bem mais tranquila, né? Bem mais consistente, bem mais forte, né? E você pode fazer isso pra matar mobs diferentes ou pegar explicações diferentes, por exemplo, né? Eu quero matar esse mob, eu quero matar o próximo mob com meus carregados, né? Vou dar o E aqui, pô! Vou fazer minha rotação. Vou dar um carregado nele. Até já.
Vou vir aqui, vou dar outro carregado nele. Outro carregado nele, ó. E já pego a rotação de novo aqui, né? Fica bem legal, né? Fica bem suave, fica bem de boa. É... uma coisa que vocês têm que entender na reação de elétrico com dendro é que ele acompanha o ICD do seu personagem, né? Então, o que é um ICD, né? Basicamente, quando você faz uma reação, tem um tempo até você fazer de novo essa reação, né? Você não pode sair fazendo a reação sem parar. Então, basicamente, o Tiganari, ele não vai... trocar toda a reação dele elétrico com dendro... não vai procar aquele dano a mais, tá? Mesma coisa com outros personagens, né? Com a Fischl, o Corvo não vai procar toda hora um dano a mais. Com a Yamiko não vai procar toda hora um dano a mais. Tem um tempinho que você tem que esperar. Tem como você resetar esse ICD, né? Tem como você... como é que eu posso falar? Fazer mais de uma reação sequência. Quando você ocasiona diferentes habilidades fazendo aquela reação. Por exemplo, a sua ult tem o ICD da ult... o seu E tem o ICD do E, seu ataque carregado tem o ICD do ataque carregado, as folhinhas do seu ataque carregado tem o ICD das folhinhas do ataque carregado. Então, tipo, cada coisa tem um ICD diferente, né? Cada coisa tem um cooldown diferente pra procar a reação. Então você pode procar uma reação dando o seu E, você pode procar uma reação dando o seu carregado, você pode procar uma reação quando o seu carregado explode, você pode procar uma reação quando o seu ult bate. Seu ult vai procar mais reação, porque depois que bate 3 vezes a sua ult ali, vai procar outra reação de novo. Então fica bem tranquilo quando você entende isso, tá? Eu sei que é um pouco complicado o que eu falei, mas basicamente tente revezar, né? O seu ataque dá o seu carregado, dá o seu E, dá o seu ult, dá coisas diferentes pra procar a reação do... a reação do elétrico, do elétrico com o dendro, né? Ou qualquer reação, tá? No geral, tem isso. Tem algumas coisas que vão ignorar esse ICD, por exemplo, a ult da Xiang Ling não tem ICD, a ult da Yamiko não tem ICD, mas você não precisa ficar sabendo muito a fundo sobre essas coisas, tá? Bom, vou demonstrar agora o aumento de dano, né? Vou ali mostrar a Yamiko com dendro pra ver quanto de dano aumenta, né? A Yamiko com dendro e a Yamiko sem o dendro, pra gente dar uma olhadinha como é que funciona aí a reação de dendro com elétrico, tá? Bom, estamos aqui no Mago Kenk, né? Tô com a minha Yamiko aqui, tô com a Kolei. A Kolei tá fraca, tá? Tá talento level 1. Tem uns artefatos aí, mas não é o artefato dela. Último acorde, e é isso, né? 57 coisas. Mas assim, a intenção aqui é a gente ver o dano da Miko, tá? Vamos tentar focar em ver o dano da Miko. Vamos lá. Vamos ver quanto que de dano a Miko vai dar sem a Kolei, sem a reação dendro. Ó, vamos pegar só o quando crita. 8.700. 8.777777. Vamos fazer agora com a reação dendro para ver quanto que vai critar aí. Bateu 14 mil, né? 8777, mas quando bate a reação com dendro dá 14 mil de dano. Certo? 12 mil e pouco. Né? Vai de 8 mil e pouco para 14 mil e pouco. Beleza, vamos demonstrar agora o dano da ult da Yamiko. Com a reação dendro, né? Com a reação. Deu 29.517. Subiu 5 mil de dano praticamente. 4 mil e pouco de dano. Nossa reação de dendro ali com a Yamiko tá aumentando quase 5 mil de dano, né? Esse dano que ela aumenta... é fixo, né? Então não importa se eu tô dando 1 de dano ou se eu estou dando 20 mil de dano. Por exemplo, ó, o dano de 24 mil da ult foi pra 29, né? Mas o dano mais básico ali da raposinha já também subiu uns 5 mil de dano, entende? Então o importante pra você não é causar muito dano quando você tá fazendo a reação de dendro com elétrico.
O importante é você fazer essa reação causar várias vezes, ser ocasionada várias vezes, né? Você quer ocasionar elas várias vezes. Mas não é um aumento de dano muito significativo assim, né? Por exemplo, eu tô com 184 de prof e aumentou ali quase 5 mil de dano. Eu acho que seria mais válido essa reação de dendro e elétrico quando ambos os personagens estão fortes, tá? Minha coleia aqui está meio fraca, né? Não tô usando o set, não tô usando o set dela ainda, né? Não upei talento dela ainda. Ela vai ficar forte, né? Frequentemente, um dia ela vai ficar forte, uma hora ela vai ficar forte. Aí vai valer mais a pena, porque aí a Colei está aumentando um dano legal, né? E a Emiko tá aumentando um dano legal também com o Dendro Elétrico. Tá dando uma aumentada ali, ou, né? Ou a Fish, ou a Beidou, coisas desse tipo que você estiver usando em parceria com sua Colei, né? Ou em parceria ali com o seu Traveler, coisas do tipo. É, se você tá dando um dano mais razoável, fica melhor, né? É, com relação a artefatos de da Colei e do Traveler... Eu aconselho normalmente ampulheta de prof, cálice de dano dendro, chapéuzinho de taxa crítica, tá? Ampulheta de prof por quê? Porque eles não vão ter muito dano base alto, né? Não vale a pena você expor uma ampulheta muito de ataque neles, né? Então ampulheta de prof ou recarga pra recarregar pra eles lutarem sempre. Mas o cálice de dano dendro e o chapéu de taxa crítica faz sentido pra reação de dendro com elétrico, tá? E a ampulheta de prof também faz sentido pra essa reação. Com relação à ampulheta de ataque, aí eu recomendo realmente se você tem uma base mais alta, né? Se você quer ticar uma base mais alta de dano, vale mais a pena uma ampulheta de ataque, por exemplo, no sua Yemiko ali, pra ult dela, né? Pro Ezinho dela, provavelmente a ampulheta de prof vai ser melhor. Mas se às vezes você quer ultar com ela, possivelmente a ampulheta de ataque vai fazer mais sentido pra você. Mesma coisa pra ult da Beidou, coisas desse tipo, tá? É, conjunto pra Yemiko ou pra Fischl, por exemplo, podem mudar agora, tá? O Trovão Furioso veio com as reações dendro, e com a reação dendro você tem garantia que você vai conseguir procar aquela reação, né? O Electric Dendro é garantido que você proca a reação. Então, o Trovão Furioso aqui vai fazer bem mais sentido, assim como os sonhos novos lá, né? O artefato novo vai fazer bem mais sentido também pra sua Miko, por exemplo, tá? Do que usar dois Reminiscência e dois Gladiador, que é o caso que eu estou usando aqui. Antes... Você muitas das vezes não tinha muita proficiência no seu boneco elétrico, pois você não tinha garantia que era ele que vai procar a reação. Você não tinha garantia que era ele que ia procar o eletricamente carregado, você não tinha garantia que era ele que ia procar o sobrecarga, tá? Não que essas reações são ruins, na verdade elas são maravilhosas, tá? A melhor reação do jogo, possivelmente, elétrico e hydro. Só que você não tem garantia que era o elétrico que procava. Como tem o dendro agora, você tem garantia que é o elétrico que proca a reação com o dendro. Então se você está usando elétrico e dendro, você pode sim dar uma focada ali, né? Ter um trovão furioso, coisas desse tipo, que você tem essa garantia que é ele que vai procar a reação. Então, mesmo você tendo um pouco de proficiência ali, você consegue chegar a aproveitar nessa situação, tá? Com relação à reação de Dendro com Pyro, é uma merda, não façam, foi nerfado demais, tá? No beta fechado lá tava muito bom, tava muito bom. Tava aplicando bastante unidades elementais ao seu Pyro, mas aqui agora tá uma bosta, tá muito ruim. Vou dar uma demonstrada pra vocês, tá? Vou colocar fogo aqui no bicho pra vocês verem. Colocar um foguinho aqui, jogar um burn no bicho. Joguei uma aguinha, já limpou o fogo. Um tapinha da Kokomo já limpou o fogo, tá? Tipo, um tapinha bosta ali já limpou o fogo. É, vou fazer agora pra meltar com a Ganyu, tá? Vamos lá. Vou pôr o Pyro aqui, né? Vou pôr aqui. Vou dar um melt de Ganyu. Meltou, 22 mil. Conseguiu meltar, mas já limpou o Pyro, tá? Você consegue fazer exatamente a mesma coisa sem o Dendro na cabeça do bicho. Você consegue fazer isso com o seu Pyro. Você consegue meltar a Ganyu aqui. É assim. 22 mil também. Consegui meltar do mesmo jeito, só dando o Edo de Lucas. Mesmo sem o Dendro na cabeça ali, abastecendo o fogo. Tipo... Foi bastante nerfado, não vale a pena você investir nessa reação de queimadura, tá? Ele veio muito nerfado do beta pra nós aqui, a queimadura tá bem ruinzinha, tá? Faltou demonstrar a reação agora de Hydro, né? Hydro com Dendro. É uma reação, né? Com outro personagem nessa florzinha. E fazer ela explodir ou coisas do tipo, né? Você consegue bater com fogo ali e fazer ela explodir, com elétrico e fazer... É, outra reação com ela e coisas do tipo. Só que as criaturas também conseguem fazer isso, né? Olha aqui a florzinha no chão. Ela bateu e eu tomo dano da florzinha. Sim, a criatura ela consegue reagir com a sua florzinha, tá?
Vamos fazer a criatura bater aqui na florzinha de novo pra gente tomar o dano da florzinha que a criatura vai bater. Vamos lá, pera aí. Tomei 145 de dano aqui, tá? É... A própria criatura, ela pode reagir com sua florzinha, tá? Então, tipo, às vezes tem lá um slime pyro, um slime elétrico, e você tá tentando botar a florzinha no chão, né? Colocando essas florzinhas de reação de dendro com hydro, e você tá tomando dano, né? As criaturas bate elemental aí, várias criaturas podem bater elemental no jogo, e você acaba tomando dano com isso, tá? Então, sempre que você vai ocasionar uma reação, né, com seu Dendry Hydro, tente você explodir a florzinha ou certifique-se de estar controlando as criaturas com o anemo, tá? Pra elas não explodirem sua florzinha com algum dano elemental ou coisas do tipo, né? Por exemplo, eu vim aqui, né, coloquei uma florzinha aqui no chão, eu já vou rapidamente e tento explodir aqui com elétrico antes dele explodir pra mim não me ferrar, né? É, ou vem cá com pyro, né, e tento explodir. Só que, mesmo quando eu explodo com pyro, eu também tomo dano, né? Se você perceber que eu tomo dano, porque a florzinha dá dano em mim e no oponente, né? É, com elétrico não, com elétrico é mais direcionado pro oponente. Mas se eu deixo a florzinha explodir naturalmente, ou se eu explodo com pyro, tanto eu quanto o oponente tomam dano. Então, provavelmente você vai precisar de um escudo ou de um healer ali pra segurar um pouco esse dano aí, né? Ou alguma curinha básica, pelo menos, no jogo, tá? Mas essa reação, né, de Dendro e Hydro é excelente pra danos em áreas, tá? Principalmente em conjunto ali com o anemo, né? Um anemo juntando os bichos, várias florzinhas. Você consegue fazer bastante dano ao longo do tempo, né? É, em diversas criaturas com essa reação. Não é uma reação ruim, é uma reação boa, dá um dano legal. Mas esteja ciente com relação a esse pequeno fato das criaturas poderem explodir também suas florzinhas. E você se ferrar um pouco aí, tá? Tá? Vamos falar agora no vídeo, né? Estamos chegando no finalzinho do vídeo. Vamos falar um pouco sobre a aplicação da Colei contra a do Traveler, tá? É, a aplicação da ult, só da ult da Colei é muito ruim, tá? É bem ruimzinho mesmo. Achei tenebroso, né? Mas tem um truquezinho pra deixar a Colei aplicando melhor, tá? Mas eu vou demonstrar aqui pra vocês a aplicação só da ult dela. Vamos lá, vou colocar o Chiquinho aqui pra ficar molhando, né? Por causa do CD do Chiquinho. E, ó, vamos lutar só de colei aqui, ó. Já tem uma florzinha, né? Duas florzinhas. Três florzinhas. É isso, né? Brotou três florzinhas aí no chão. É uma aplicação bem ruinzinha mesmo. Bem tenebrosa, tá? Vou mostrar pra vocês a aplicação da ult do Traveler aqui. Só deixa eu encher a energia dele antes um pouco. Ok, agora eu vou demonstrar aqui a aplicação da ult do Traveler, né? O Colei ali deu basicamente 3 florzinhas, talvez 4 se eu tiver perdido alguma, né? Mas vamos lá, minha Colei tá C2, tá? É, não que isso vai mudar a aplicação da ult dela ali, não vai mudar. E o Traveler, ele tá C0, né? Mas na C2 aqui vai aumentar, porque vai aumentar a duração da ult dele, né? Mas vamos lá. Já brotou uma florzinha aqui, duas florzinhas, três florzinhas, já tem três florzinhas no chão. Né? Já deve ter brotado mais uma ali, umas 4, 5 florzinhas talvez tenha brotado aí. O Traveler deve ter botado umas 5 florzinhas, né, sem a C2 dele. Então, tipo, a aplicação do Traveler na ult é melhor, só que tem um truquezinho que funciona melhor com a Colei aqui, tá? A Colei, ela tem uma passiva que quando você joga o bumerangue, né? Você joga o bumeranguezinho, peraí. É... Quando ele volta, você tem essa passivazinha aqui. E essa passiva, ela fica causando dano dendro, tá? A C2 dela é melhor ainda, né? Dá uma melhorada nisso. E quando você aplica a reação ali, vai ficar um pouco mais de tempo, tá? Eu vou dar uma demonstrada aqui pra vocês. E isso também aplica... Né? A reação dela, isso ajuda ela a aplicar a reação. Vamos lá. Olha lá, já brotou duas florzinhas, já brotou três florzinhas. Isso só com a passiva dela ali. Ó, já brotou outra florzinha. Então, tipo, só com a passiva do boomerang dela, você já vai aplicando
essas reações extras, né? Aí você tem a ult dela, mais a passiva da florzinha dela ali brotando as reações extras. Então, vale bastante a pena você dar uma investida nisso, né? Você lembrar disso, né? Você tem que lembrar que você vai ter que usar o Ezinho dela e depois dar a ult dela pra ficar dando essas aplicações extras aí, né? Aí você consegue fazer várias reações, né? Brotar várias florzinhas juntando ambas... Juntando ambas mecânicas, tá? Então a coleia, ela começa a ficar interessante se você se mantém perto do bicho e você ulta no bicho. Fica bem legal, fica bem melhor, fica bem mais tranquilo, fica bem mais suave, fica melhor que o Traveler em si pra aplicar, fica muito melhor, né? Chegamos na parte final do vídeo. Vou falar de composições aqui, tá? Sinceramente, eu tentei testar bastante aqui, mas... Leandro, a gente tá aqui no primeiro dia, é bem complicado... complicado ver uma utilidade muito forte enquanto os personagens não estão muito fortes assim, né? Tem que fortificar os personagens, tem que dar o dinheiro de farmar os talentos deles e coisas do tipo, né? Sempre que eu ficava testando ali, eu ficava pensando, putz, tal boneco no lugar é melhor, ou tal boneco no lugar é melhor. Assim, quando eles estiverem fortes, provavelmente vai fazer mais sentido montar um time com eles. Então eu preciso fortalecer eles um pouco. Mas basicamente você vai querer juntar o Dendro com o Elétrico, né? Ou com Hydro, tá? Um Pyro, você só vai querer juntar ele se tiver um Hydro do lado, né? Você não vai querer juntar um Pyro e Cryo e Dendro ali como tava bem nos vazamentos. Aqui não vai valer muito a pena. É melhor se você tiver com Hydro do lado, pois aí você explode as florzinhas do Hydro ali e você consegue dar um dano bacana, um dano em área bem suavão, né? Por exemplo, tem um Tartaglia, um Dendro, né? Um Anemo juntando os bichos ali. Pra mim, e tem um Pyro pra explodir as florzinhas, né? Tem o Toma, né? Eu não gosto muito do Toma, tá? Eu usaria o Bennett, mesmo que o Bennett não aplique off-field, né? Mas de vez em quando ele entra ali em campo, dá o Ezinho dele, ou dá o ult dele, explode aquelas flores que estão ali, dão dano em área. Acho que vale mais a pena, né? Então, são exemplos de times, tá? Você normalmente vai querer usar assim, né? O Dendro elétrico provavelmente vai ser o mais popular, principalmente se o Dendro e o elétrico estiverem fortes o suficiente, né? Ambos vão conseguir aplicar ali... reação garantida um pro outro e amplificar o dano um do outro, tá? Eu gostei bastante da reação Hydro, sim, mas é complicado, tem que ficar bem esperto na hora de usar ela, né? Você não pode bobear nem um pouquinho. Personagens que tem dano individualmente muito fortes, por exemplo, uma Raiden C2, eu não acho que vale a pena você investir no Dendro pra ela, tá? Não acho que vai valer a pena, não acho que fica muito legal. Mas personagens que dão vários chiques, ou uma Raiden C0, coisas do tipo, você pode investir sim em um Dendro elétrico ali, eu acho que fica legal, né? Tipo, uma Fischl. Então, com esses outros personagens que tem mais chiques, acho que vale a pena, tá? Com a Emiko, apesar do dano dela ser um dano mais alto, ainda assim eu acho que vale a pena. O ult dela não tem CD, você consegue procar várias vezes. Mas fica um adendo que talvez com a Raiden C2 eu não acho que vale a pena. Eu acho melhor você focar mais no dano pessoal dela, por exemplo, do que nisso, tá? Bom, uma coisa que eu esqueci de falar, Dendro Hydro e Elétrico, né? Ele é mais voltado pra single target, né? Tá? Então se você estiver enfrentando bosses ou coisas do tipo, é uma reação que faz mais sentido, né? Quando a florzinha cai ali e você bate com o elétrico em cima da florzinha, ela vai ela vai mais single target ali. Faz mais sentido no single target, tá? Essa reação, né? Ao contrário de você adicionar o Pyro ali, que você vai explodir as florzinhas em Iron. Ou não adicionar nada, que você vai explodir as florzinhas em Iron depois de um determinado tempo. Com o elétrico é mais single target, tá? Vale a pena sim, né? Pois... você ainda tá usando o Dendro elétrico ali, aumentando o dano um do outro. E ainda está adicionando um elemento extra ali, que é o Hydro. Só que, como eu falei, single target, né? Não vai valer muito a pena se você tá enfrentando muitos mobs. Mas se você está enfrentando um bossinho, vale bastante a pena essa parte, tá? Bom, depois eu trago vídeos mais focados, se vocês quiserem. Deixa aí nos comentários, bobos. Tamo junto. Valeu, falou. Fui.